Somos herança da memória, temos a cor da noite, filhos de toda sorte, fato real de nossa história. O que nós fizemos aqui hoje é o pagamento de uma dívida histórica. É com muito orgulho, senso de responsabilidade, que celebramos este 1º Novembro Negro, em que o Brasil tem o Ministério da Igualdade Racial, como uma ferramenta para garantir a continuidade histórica das políticas públicas para que sejam cada vez melhores e cheguem em quem mais precisa. Eu queria que a Benedita da Silva falasse em homenagem ao dia 20 em lugar do Presidente da República. Benedita, a palavra é sua. E eu não teria um outro discurso a fazer, senão dizer meu reconhecimento. Muito obrigada. E hoje, para mim, ver titulando os quilombos, nós sabemos o que ele representa para nós. Um Brasil que promove a igualdade racial é um país mais desenvolvido, mais justo e democrático para todas as pessoas. E o amor será eterno novamente.